Em 13 mapas jogados, Napa confronto nos números, bem mais equilibrado do que a Vertigo. Vamos ver o que vai acontecer dentro do servidor, né, que é o que mais importa. E, Napão, pistol round na tela. Pistol round na tela, equipe da G2 do lado TR, equipe da Vitality do lado CT. A passagem é aqui para a região do tapete do B, Braga. Essa área aí que vai sendo conquistada pouco a pouco. em já faz à vista ali os jogadores da equipe da G2. Balas rolando. Ele consegue a primeira eliminação. Nossa, cai nas mãos do ah. Hunter. O Hunter consegue mais uma. Missuta agora foi ao solo junto de Zayu. O Jax dá aquela pedrada de P250. C4 confirmada, postada ao solo. A equipe da Vitality agora vem para o redomínio junto. Com Apex e o Shox. Apex esse que está na região do L. O Shox está subindo aqui na região do tapete. Deu os disparos. O, o Jax está com o corpo fechado. Não recebeu nada. Já vem voltando. Então, sem kit defuse, é melhor correr para as colinas. A dupla Apex e Shox. Porque senão, meus amigos, aí vai ser o abalo. Ponto da equipe da G2, Braga 1x0. 1x0 e que leitura da equipe da G2 né? ali. O Kyojin pulando para tentar pegar informação, mas a, os jogadores da G2 ficaram no off-angle maravilhoso. Ele só foi explotar os jogadores da G2 quando eles já estavam para cair no bombe. E uma passagem muito boa realmente da G2, entrando na mente do Kyojin 1x0, Estou importante para dar confiança depois de tudo que rolou naquele mapa da Vertigo. E agora... A equipe da Vitality forçou tudo, em Napa? Exatamente. Para você que tá chegando aí agora, né, Lord Unreal? O primeiro mapa veio por parte da equipe da Vitality. Você já conhece, tem uma lacuna em azul mais claro ali, preenchida do lado do zero da Vitality. Do lado do marcador deste mapa. Então, Vitality 1 G2-0. Mas nos rounds aqui, 1x0-G2. Entrada pro B de novo. Estourada, Braga. Tá muito forte o som. A clean feed tá subindo o som demais, cara. Tá ah, esquisito, né, a clean feed. É esquisito. Tem hora que a música vem e baixa, lá embaixo. Aí você tem que subir o som da clean feed, Depois você vai do lá nada, do nada sobe. Você tem que baixar. Plante da C4 é realizado de novo no site da B. Está com uma Scout nas mãos. O Zayu conseguiu fazer a coleta na eliminação do Hunter de uma Mac-10. Vai saindo vão esvaindo se os jogadores da equipe da Vitality, mas pelo armamento é bom guardar também porque o próximo round para Missuta e Shox é completamente econômico. Um amanec não vai sobreviver, no, est no estouro, hein? Será? Consegue? Ah, consegue, eu acho que vai. Consegue consegue, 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 consegue. Correu mais rápido que o Semir. É. Nossa! <laughs> meu amigo Pedrada na cara do Nico Braga 2 a 0 é o depois de o francês cheio de tijolo para distribuir foram dois no round viu né na... duas tijoladas do Zayu e era importante pra G2 não perder mais nenhum armamento né aquela coisa fez o plant da C4 nos dois rounds te guardou nos dois rounds mas não vem criando aquela economia em todos os jogadores como é se esperar nesses primeiros rounds ganhos. A gente vê ali que KNS e Nico estão com pouca economia, os, o restante da equipe tem até uma boa economia, mas nada demais, né? Nada muito muito alto. G2 2 a 0 round econômico para a equipe da Vitality e tentar tirar o máximo de armamentos, né? Já conseguiram uma MAC 10, tem a cair para tentar tirar das mãos dos jogadores da G2. Hunter fazendo a passagem por debaixo aqui, saindo da região do Rato. Combo de Molotov e HE para dentro do Moscow Five. Ah, o Zayu tá na região do Janelão, sabe que pode ter jogador passando por ali no timing. Não vê o Amanek. Esse aí, ó, Amanek que passou um risco, né, Braga? Porque a gente conhece o potencial da Eagle do Zayu. Round mais estudado. Round, né? Vimos, vimos perfeitamente então do que é. Capaz. Olha lá, tomou <laughs> um tiro <laughs> a Manek. Tomou Smoke um tiro, ficou com 15 de vida. Smoke pro banco, subida na ligação. Tomou disparos o Hunter, mas o Nico consegue levar o Apex. O Apex não entendeu. Zayu cai nas mãos do Nico também. Fica o Kyojin aqui no Bob site da A. Solo, Misuta, eliminado pelo Amanek. O Kyojin devolve, desconta pra cima do Nico, mas o Jax faz a eliminação dele. Trade kill e aquela Mac 10 na mão dos choques. Olha, pode. Opa, garantiu Opa. ali uma Galil. Armou um pouco, hein? Armou. Armou um pouquinho e garante uma Galil, talvez, se ele conseguir rotacionar na descida do rato. Será que ele vai querer? Ah, não, não vai não. Foi embora para o bom diga. Tem mais uma, mais uma cadropada aí, né? Se eu não me engano, o Nico também tava de AK na, se não estou enganado. Poderia o Jax talvez tentar buscar, mas choques que já deu a cara na região do meio ali. Tá querendo muito o Jax não. Vou até confirmar aqui se, se realmente o Nico tava com essa essa cair com eliminações sim. O Tava de AK eram 3 AKs da equipe. Nossa, fez o um estrago, hein, nada mandar... Antes aqui, Braga, vou mandar uma mensagem especial pro Dedé Plays. DD Play HS. Dedé, é, ninguém aqui falou que uma equipe ou outra tava chorando por conta de fair play, tá? A gente colocou que havia a possibilidade de rolar o fair play. Ok? Exato. Então, faça o favor aí de ser educado com a moderação. E curta a partida. Se você não quiser curtir, não tem problema, não, cara. Mas também não atrapalha o trampo de quem tá na moderação aí, controlando o chefe. Obrigado. Isso tá consegue fazer três eliminações, Braga. Olha o Nico, tá brilhando também. Cai nas mãos do Zayu. KNS consegue descontar, só tá ele sozinho. Um confronto de gigantes franceses de AWP. Continua aqui o trabalho com a Smoke Valeu, brother cinco, cinco, cinco minutos de De fama E o ban Aí depois não reclama Passar pro Brecht também Segue daí, Braga, enquanto eu faço Faço a mensagem Lá pro Brecht É, Dedeplayz Um abraço, né? Um abraço Não adianta vir no VAR depois Porque já foi, viu? Já foi. E Napa aqui, primeiro ponto da equipe da Vitality, o Mistutinha fazendo a limpa com três eliminações logo no começo. E Nico Amanec com a inversa. pegando todo mundo da equipe da G2 que não conseguiu entrar no bomb fazendo a limpa. Não conseguiram fazer aquele verdadeiro entre frega, né? Tirando a mira dos jogadores. E o Mistutinha também. Muito pronto, a Manec já levando o Apex. Passagem, Por aqui, enquanto passagem tá na bom. região do Janelão, Braga. Tá me ouvindo? Sim, te suto, te suto. suta, me suta. Me a passagem é na região do Janelão. Jogadores Tudo ali estão concentrados. Olha esse posicionamento do Zayu exposto. Tem o Kyojin, mas não é uma situação muito favorável. Olha lá. Exatamente por o isso. Jax Zayu viu primeiro. O Jax viu primeiro. Zayu foi embora no Pixel. Cai nas mãos do Jax. É treinado ali pelo Kyojin. 3 contra 2. A G2 tem uma vantagem agora. O Shox recebe alguns tiros, alguns disparos. Consegue fazer eliminação para o KNS. A C4 não passou, tá na mão do, do Amanek. Vem agora uma smoke um pouco mais avançada. Dá para ele tentar fazer o plant da C4. O problema todo é que ele tem que pular, ele tem que passar por ali. Situação mais estudada: 27 segundos de round. Passou o Amanek no sapatinho, no tio, foi encontrado. Nossa Senhora! E balaça, Braga! De novo, de novo! De novo! A que três eliminações ponto da equipe da G2. E Braga, essa K aí foi herói! Herói demais! Não só por essas duas eliminações, Napa, mas ele que fez uma passagem rápida pela região do L conseguiu a primeira eliminação do round para cima do Apex, abrindo justamente esse espaço pro o bomb site da A para equipe cg 2 E aí num vacilo de Zayu e Kyojin, meu amigo olho direito prevalecendo no CS mais uma vez, né? A gente sabe que tem essa do CS, que abre o pixel com olho direito tem muita vantagem, consegue ver primeiro, tem quem tá do outro lado vê e aí o Zayu sofreu com isso, não teve o cover direito do Kyojin, Agora mais uma entrada no ar. Toma. Ó. Nossa. Recebeu ali uma balaço. O jinta tá com quatro de vida. Se tomou uma HE. Já vai de ralo. Caiu ele, que para pro KNS. A pedrada veio do Jax pra cima dele, né? Mas tomou o um tiro varado. Jax consegue a eliminação do Zayu. A Manek derruba o Misuta. O Chox mais uma vez. Olha, Braga. Dos desses cinco rounds que já passaram agora quase o sexto o choque sobrou em pelo menos quatro o choques que foi o destaque da Vitality na Vertigo na Pão mas realmente está sobrando teve aquele round que a G2 fez mais uma na né, entrada pro bomb site da A e ele de mac 10 lá atrás acabou fazendo a limpa na equipe da Vitality da G2 né tirou bastante armamento mas Agora a equipe da Vitality não consegue pontuar mais uma vez e o choque sobrando. Dessa vez não consegue tirar nenhum armamento da equipe da G2. Ganha o round com quatro jogadores vivos, a economia começa a se estruturar. E para a galera que está ali falando, o David, o Davi, me perdoa aí pela pronúncia, a Manek começou a jogar melhor depois que não precisou ser o Alpe oficial. Concordo, viu, mané que era um jogador, sempre foi um jogador muito forte com rifle em mãos, desde a época que o KNS não tava tão bem, né? Ele tava fazendo esse trabalho de segundo alto do time. E eu acho ele o jogador melhor de rifle que a w. É, ele tava cobrindo uma função de AW, né, Braga? Ele tava fazendo certo. essa função das, depois do afastamento do KNS. O Zayu teve uma eliminação para cima dele próprio, do KNS, tá aqui na região de baixo. Sabem os jogadores da equipe da... Nossa, hum. da G2 que ele poderia estar tá por ali. O Hunter foi eliminado. Agora a entrada é para o B. Zayu, o Nico teve uma passagem limpa, clear por aqui. Pode passar para a região do mercado. Passou, não olhou o Forest. Cai nas mãos do Misuta. O Misuta faz a eliminação também do Jax. A situação é difícil, complicada. O Amaneque agora sozinho tem que trabalhar pra sacar 47. E não consegue, porque o Michuta crava a terceira eliminação dele. Ponto da equipe da Vitality. 5G2. 2 Vitality, Braga. Quase saiu um, 2 Vitality. Vitality. Não é italiano, é francês, viu, Napa? É, vitality. Então. A Azuzayu muito rato na região do rato, né? E mais uma vez o Missuta tá tentando tentando não, né, conseguindo fechar o bomb site da B. A G2 que nesse bomb da B só conseguiu entrar no pistol, né, Napa? naquele off angle maravilhoso que os jogadores fizeram depois, só conseguiram entrar lá pro bomb site da A. E realmente o Misuta tá, mais uma vez fechando o bomb site da B com três eliminações, é a segunda vez que ele pega essas três eliminações. E jogando, jogando muito bem o Misuta, né? Tá ali lá atrás dele, Zayu. Aonde econômico agora pra equipe da G2? Um abraço pro FPS1, aí o aposentado do Counter Strike. O junto, demais. Hum. De aposentado ele não tem nada, viu Braga? Parece o Kerrigan, né? Aposentado e perigoso. Seguimos. Mirinha calva? Mirinha calvíssima, viu Braga? Muito calva. Olha, Pô, poderia é dizer calva, né? que não é calva a mira dele. É? É uma mira enrugada. Melhorou? Nossa senhora. Aí acabou com o aposentado. É, fazer o quê? Um abraço, viu, aposentado? Tamo junto. Tamo junto. Melhorou. A passagem agora <laughs> é na frente do Shox, Ele abre olhos dos jogadores, não consegue causar dano. Voltam. Hunter e KNS. De volta ali para a entrada da caverna em auxílio ao Jax. Está aí entrando pouco a pouco, já é explotado. O Kyojin agora consegue cravar a eliminação dele. Toma ali pelo Apex. Mais uma do Kyojin. Tá sozinho agora o Hunter. Não tem muito o que fazer. Tem a C4 em mãos. Abertura! Deu o HS na cara do Kyojin, mas pelo fato dele ter colete 2, segurou. Tancou, Braga. Ponto da Acabou equipe tudo. da Vitality. Mais um. Mais um, mais um em sequência. Era mais econômico da equipe da G2, na verdade. Mas uma bela atuação do Kyojin, né? Que no eco não tem nada de francês, não. No eco ele é sueco. eco. Três eliminações para ele, meu amigo. A G2 agora não conseguiu entrar no bom site da. A. Claro, era um round econômico. Mas não conseguiu fazer essa entrada. Kyojin fechou o bom site cinco a três te encosta, na pão. Itália te encosta. Hum. Misuta conseguiu a eliminação agora do Rancher, Rasgou a cara dele, Jax, para cima do Kyojin. Kyojin vacilou nesse avanço. Não podia ter avançado. Molotov por ali do bombsite, tiros na caixa de fogo. O Apex tá por ali. A HE não vai causar dano em absolutamente Nossa. ninguém. O Misuta devolve para cima do Jax. Ele que tinha feito a eliminação frente ao Kyojin. KNS, rasga a cara do Apex. Missuta tá fazendo a subida da base CT. Cai nas mãos do Zayu Amanek. A eliminação de Alpe veio. Começa a brilhar o jogador francês. Ele que de AWP é um carrasco. Sozinho no site tem o KNS para segurar da região do tapete do ar. O clique na C4 não veio, veio, tá defusando, não tem kit defuse. Missuta, Nico! Ponto da equipe da G2, Braga. 6G2. 3 Vitality, sexto ponto do lado TR, Braga. E o Nico que plantou a bomba deu a volta para tentar surpreender, né? E confiando no seu parceiro, KNS. KNS com duas eliminações, Nico também com duas. E um fake bem vendido por parte da G2. Né? misuta pegou aquela kill lá na região do tapete pela Smoke. E aí a G2 conseguiu fazer essa entrada pro site da a, mais uma vez, hein, Napa. Tô ressaltando isso aqui. O bombsite da A, da Vitality não tá tão fechado quanto o Bomb B. E agora a gente tem uma mudança de característica, né? Já três jogadores estão no auxílio Ué? ali. Agora o Shops tá faz a levada da AWP, um setup double up na mão dele, também na mão do Zayu. E o está bem avançado com muita info na região da caverna. Olha, essa info é perigosa. Porque ele falou, não tem ninguém por aqui, não estou ouvindo nada. E agora ele vai dar de frente com dois jogadores. O KNS está puxando a AWP. O Hunter está de AK-47. Ele não ouviu, quase uma certeza que ele não tem ouvido esse posicionamento. Vem o KNS por cima. Jax e Hunter por baixo. Isso daqui vai ser um alastro se ele conseguir matar os jogadores. Consegue a eliminação pra cima do KNS. Tira a WP da mão da G2. Mas o Jax leva ele. HE por dentro da caverna. 4 contra 3. contra 3. Tem a defesa aqui, o Apex. Tenta tiros no meio da Smoke. Não consegue. Encontra o Nico. Dá tiros varados pra cima dele. Cai o Nico também. Situação horrível. Hunter. Desconta uma Pra cima do Tio Tex Errou! Errou, Zayu! Braga! Complicou! Não, ele pega a eliminação do Hunter e agora sim Elimina o Jax Ponto! Da equipe da Vitality Ai, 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 Braga quatro Vitality, 6 G2 E no Armado, a primeira vez frustrada da equipe Da G2, é entrada no site da A, né? Finalmente a Vitality conseguiu segurar e muito por esse cara aí. Zayu errou um tiro fácil de AW, né, Napa? Mas com M4 silenciada resolveu a parada 6 a 4 E aquilo que a gente falou lá no comecinho, Napa, é um mapa equilibrado nas estatísticas e vem se mostrando aqui. G2 abriu uma pequena vantagem, mas a Vitality vem correndo atrás. E olha, que G2 forçou tudo, viu? Só o Jax fez um econômico. Apex avançado recebe algumas balas. Também desfere balas no KNS. Foi pior pro KNS, que está sem colete. Se o Apex tivesse sem colete aqui, Braga, provavelmente estaria com a mesma relação em vida, né? Uns 26 de vida ali, porque sofreu bastante disparo. O colete segura bem, né? Essa perfuração do tiro de. Faz a rotação. Tem o Hunter subindo de galil. Toma! Saiu. Vou é dar uma pedrada pra cima dele. Nossa, olha o que Kyojin. Conseguiu fazer também eliminação no Amanek Olha o Nossa, timing. Olha timing. o timing, Braga. Meu Ninguém amigo. Ninguém se viu. Ninguém se viu. O Hunter não viu o Apex. O Apex não viu Apex. o Hunter. O Hunter conseguiu eliminar o Kyojin. Apex duas pra ele. e KNS. Nossa, cai na mão do Hunter. Meu amigo. É pedrada de todo lado. Tava valendo só HS. Voltou. <risos> Voltou <risos> pro só HS, Braga. Complicou! O choque está de AWP. Vai para a região da jungle, vai olhando ali, faz a passagem, corta o pixel. Olha só. Toma! Toma! Toma, despercebido ponto da G2. Que pedradas que deu aqui o Nico Braga. Três kills para ele, três que é outras ele que não é francês e não então não dá para falar com aquele aqui, né rapaz? mas depósito de do Nico tá aberto só tijolada só pedrada meu amigo e fala que você quer outro e vai e o Nico não perdoa e sabe o que é que mais me entristece Napa? lembrar daquele daquele lance lá no meio que o Nico acabou errando fatídico tiro num round importantíssimo e aí, a gente vê que ele não tá abalado com a Eagle, não, viu? Continua sendo uma das, se não a melhor Eagle do mundo, jogador Aque, de impacto, tiro Não do... tinha como ser ele, viu? Aquele tiro, e tiro do Major Braga. Aquele tiro do Major Braga foi um alastro para ele. Aquilo dali não era pra demais, ter acontecido. Demais. Aconteceu, Braga. Aquela era a situação do Major e era o ponto da partida. Estrelas se alinharam ali pro É, não era para acontecer. Não era pra vir pra ele. Era pra vir pro Simple. Dois jogadores da estrela, mas a estrela do Simpo brilhou um pouco mais ali, viu? Mas como joga esse tal de Nico? Meu amigo. Simplesmente acabou com a economia da equipe da Vitality, Napa. Acabou. Tem ali a WP nas mãos do Shox. Não sei por que nesses rounds não vai pra mão. Do Zayu, SWP e uma M4 nas mãos do Misuta. Vamos ver se a Vitality consegue devolver, né? Era um round forçado em alguns jogadores. O Jax fazendo um round mais econômico e o Nico conseguiu trazer de volta. Olha, eu vou falar aqui, viu? Exatamente, Davi. Ele deu muita bala no Major. Vários Exato. totalmente Exato. plásticos e ele acabou ficando. Com aquela bala registrada, né? KNS e Amanec fazem duas eliminações. A G2, Braga, não tem nem como debater esse round aqui. Oito, Aliás, a Vitality. Não tem como debater. 8G2, 4 Vitality. E aí, Braga, tá apertada a situação econômica da Vitality, hein? Mas forçaram tudo nesse, nesse round agora, Napa. E a G2 já garante a vitória na primeira metade. Mais uma entrada pro bomb Site da A vital que não tá com uma defesa muito sólida nesse bombe, né? Somente uma vez com o Zayu conseguiu segurar a investida lá naquele bomb site. No Bombe B já é mais diferente. Isso tinha tá dando conta do recado, tá dando bala e distribuindo e... HS com a sua M4. E uma curiosidade, Agora, Braga, a, tá você diferente. pode passar para gente aí a porcentagem de vitória. Né? não só a porcentagem de win rate não aquela win rate mas também a distribuição dos rounds vencidos da Vitality em ambos os lados claro agora Ó, da Vitality quando ganha é, o round a distribuição fica o seguinte pouquinho menos de 47% de CT né um 46.91 famoso 47 moral na já no lado TR o 53% moral a equipe da G2 já fica o contrário, viu? A equipe da G2 tem uma porcentagem melhor ali, o 54% moral de CT. Os outros 46% ficam por conta do lado TR. Nossa, se dominou é. no peito, hein, molotov. Situação é. complicada. Agora o KNS entra também, passa o Amanec. Olha o KNS começando a aparecer. Olha o KNS gostando do jogo. No mapa anterior, apesar da derrota, ele ficou positivo, viu? Ele conseguiu ter um KD positivo. Aqui, 7/7, tá começando a desempenhar um bom trabalho. E lembrando, tá do lado TR. Mais um ponto que a equipe da Vitality vai guivar 9x4, Braga. Isso daqui é pra jogar inferno, viu? Porque ambas as equipes estão ganhando seus mapas de escolha. Exato, e, e nessa das estatísticas aí. G2 se mostrando mais forte nessa partida no lado TR. E tem um lado CT mais favorável, um acontecendo o contrário, a lado CT mais favorável, meu amigo. Tudo ficando maluco. na Napa 9A4, o G2 leva mais um. Era um round mais econômico, eu acabei zicando a entrada para o bombsite da B, né? Mas era aquele econômico, não tinha muito o que fazer. A Maneque ali, bem mencionado pelo Pilor, ou Pilor, no chat da Galo TV, que entre do Maneca exato, Entre taquinho, né? Pulando, tirando a mira e ainda finalizando o jogador. Mano, ponto da G2 na tela, Napa. E segundo ele, é a de bem-vindo, viu, Braga? O <laughs> amigo. O B de água, é bem né? É isso mesmo. O B de água. <laughs> Nossa, já. que odinho. Dois HS disparados pro Nico. O Tex tem que sair correndo, não dá para ficar. O faz um avanço, pega o Jax. Tem. O quê, tio Tex? Você tirou a mira na hora, tio Tex. Passou, Zayu permanece ainda com uma fama. Dá o HS pra cima do Hunter. O Hunter quase virou uma bicicleta. Quem virou a bicicleta foi o KNS agora, depois da eliminação do Shox, Ele foi eliminado e o Zayu! Acaba com a brincadeira. Três eliminações para ele. E recupera uma WP. Olha a grana do Zayu. Dá uma olhada Meu na amigo, grana do Zayu. Ele vai comprar armamento para alguém. Comprou. Comprou pro Shocks. Meu amigo, um minuto. Né? Três jogadores de famas. Ele pegou Armou uma WP que era do QNS. E agora ainda faz um drop sobrando 3,6. Tá absurdo que ele fez nessa nesse último round, o dinheiro que ele levantou. Ué. Nossa, que susto, achei que tava uma one way ali para os AYu, viu, Rapão? Não tinha visto esse esbote aí da passagem. Tomei um belo de susto, aquele Raio X enganando os peixes de novo, né? O Raio X sempre engana a gente, né? A gente que se favorece acontece, do Raio X, acontece. mas muitas das vezes o Raio X também nos engana. Pato. Isso é fato, não tem como. Olha só, naquela imagem anterior parecia que tinha um espírito ali, atrás do jogador antes. É, tava bem, bem na, na mesma direção. Segundo o, o Walker, testou, Braga. Aqui acabou. Né? 9 pontos do lado terrorista é, é algo grande. É algo grandioso que tem para a equipe da G2. TR com 9 pontos é muito forte. Passagem da Manek frustrada pelo, pelo L. KNS consegue pegar o, o Misuta. Belíssima flashbang do Hunter. Volta pelo tapete. O Jax faz eliminação. Olha o KNS, Braga. Olha o KNS. Olha o bruxo. Mais uma. Vai para a quarta, será? porque O Apex está ali. Sozinho. Vindo, avançando. Fazendo a busca. 4v1. Deu o tiro. O KNS mais um que não conquista. Sim! Na terceira, o KNS elimina quatro eliminações dele: 10 Braga para G2, 5 para a equipe da Vitality. É, Napa, voltamos. O segundo pistol round. Desse segundo mapa. Escolha da equipe da G2 e até o momento um passeio, né? Principalmente pelo bombear, como disse. Nossa, não vou me lembrar o nome do guerreiro do chat, mas a defender. exato, exato. Obrigado, Também. Napa. Por aqui, eliminação pra cima do Jax. O Piojin foi treidado. O Nico Mistuta tá rotacionando. Uma situação adversa, né, Braga? Porque virar do lado TR com 10 pontos, vantagem aqui colossal. Essa vantagem se torna aí um conforto pro lado CT. Vou ficar aqui pro amigo do chat que sim. c 2 virou 10 do lado TR e só fez 5 pontos a Vitality. É um gigantesco. A Apex Nossa. consegue uma eliminação pra cima do Nico. Toma disparo da o Dayu. Tá com aquela P250. Perigosíssima P250. Opa, deu uma travada no Clinfit. Voltou. Zayu leva mais um. Cai nas mãos do Amanec, A erra o pulo. Nossa, um de Fica vida. Fica com um de vida, Braga. Meu, Meu amigo, amigo. Amanec, isso daí é um crime. A C4 tá plantada. Vantagem para a equipe da Vitality. São três jogadores contra. Um e alguma coisa, né? Porque um de vida pro amaneque, situação complicada. Toma o HS e o QNS, sabe que tem jogador na base do tenta disparar os choques, daquela aquela para pra cima dele. E aí, com um de vida, o que não tem mais o que fazer. Ponto da equipe da Vitality 10x6. A, a Vitality tem maiores probabilidades de vitória do lado TR, né, Braga? É isso, Napa. A Vitality tem. Uma pequena vantagem, né? Cerca ali de 3% de rounds convertidos no lado TR, já mostrando o pistol, viu? E o Amanek criminoso ficando com um de HP. Achei até que ia acontecer o que aconteceu no jogo de Face Gambit. Algo de especial ia acontecer para a equipe da G2, mas não. Não deu certo. Amanek não conseguiu guardar nem o kit e Agora vem para aquele forçado total. Olha, a PEX vai um pouco hein? até que com o bombe da Beus aí eu consigo os varados que hoje em mais duas eliminações tal com bombear livre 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 o Hunter meu amigo Ah Maria torzinho hein o Hunter meu amigo tava com a CZ é na mão, mão. mão não conseguiu fazer nada era um pouco mais forte acho que era uma 250 mas <risos> aqui <risos> o ponto é da Vitality 10 a 7 lá do outro lado Braga o pistol do, da segunda metade veio para a equipe da Liquid. 8x8 na inferno, mapa da NIP. E um easy hum, Tag com 11/10. 10. Ah, e tem a problema. base Te falo o resultado aqui, mas é só você não olhar. Aí, vou fingir também que eu não ouvi, viu, Napa? Agora, round mais econômico para a equipe da G2. A que no último round fez aquela passagem no L ali com muita tranquilidade, né? Vamos ver se a equipe da G2 vai largar essa região do meio durante toda a partida. É uma região importante a se dominar. Nossa, que é outra. Mico começou, hein? Mas já foi parado pelo Apex. E por aqui, Braga, o ditado do Vinícius: tem dia de caça e tem dia do run. Mais um ponto coletado pela equipe da Vitality. Encosta no marcador 10x8, Braguinha. Trocadalhos, né? O famoso trocadalhos. Napa, aqui o Nico conseguiu aplicar mais um que é outra para cima da equipe da Vitality, mas nada muito efetivo. Oitavo ponto da Vitality, aqueles três rounds padrões já encaixou. Vamos ver se eles vão conseguir encaixar para poder chegar nesse décimo ponto, né? Até porque tá com os bônus é, interessante a equipe da G2, mas e não conseguir é, se perder se ganharam o round na verdade com poucos jogadores vivos complica a economia demais. E segundo a chance da Vitality Thaleson, chegar no 10x10. 10. Segundo o Thaleson, ali não faz mais nenhuma Vitality, viu? A Fitinho eu nem ouvi, nem escutei. Não quero zicar ninguém. Kyojin tá? faz eliminação do Hunter. O Nico desconta pra cima da PEX. Tem o Jax fazendo eliminação do Mitsuta. Conseguiu derrubar também o Xox. É treinado pelo Zayu. A C4 tá atingindo o solo. Zayu. NS uspa o Kyojin. O Nico leva o Zayu. O ponto, meu amigo. É da equipe da G2. E aí, Braga? Da mesma forma que a G2 não estava conseguindo entrar no site da B da Vitality, agora. bomb da B closed. Dessa vez pelo Jax, assim como o Misuta estava fazendo e fazendo muito bem. Olha a economia da Vitality, Napa. Em quatro rounds jogados, conseguiram criar uma boa economia, viu? O Zayu já vem com a sua WP. Do lado TR, a G2 ganha o round sem perder muitos jogadores, mas mesmo assim não consegue construir uma economia muito boa. A passagem para o B também não foi muito efetiva por parte da Vitality. Aí foi pego com é, a Molotov na mão, né, tentando tacar utilitárias, não deu muito certo. 11 a 8, a G2 pontua agora. Por aqui o trabalho do Kyojin. Foi de eliminação, mas ficou muito halfado pelo Nico. O Nico estava avançado, Braga. Uma avançada forte ali pela região do meio. Agressivada por parte da G2. Situação complicada. São então, dois jogadores no bombe da A e um jogador no bomb da B. Tem a passagem agora do Hunter para Jungle. Ali. Tá no janelão. Tá vendo? Lançando uma HE. Trabalho na caverna. Setup de utilitários vai ser lançado. Dois jogadores ali pelo tapete do A. As Smokes caem. Hum, o Zayu Nossa. teve no timing ali para pegar o KNS. A Smoke estourou logo depois da eliminação. Temos um insulta aqui pelo tapete do A na saída. Tem Smoke ali para proteger essa descida. Os jogadores da G2 Talison vão recuando. O bombe é dominado pela equipe da. Vitality. E aí vai o vir o cliente. Zicou, viu? Zicou o Thales. Zicou, viu? Zicou. Braga. Fala que a Zica são Nono agora. ponto. A gente não tem Zica, não. A Zica aí tá com vocês no chat, viu? Meu amigo. Que boca santa, hein, Thales? Meu amigo. Nono ponto da Vitality vem, Napa. E o Nico que não precisava. Não podia, na verdade, ter morrido ali na região baixo da liga, né? Na região do banco foi picado e aí vendeu o bom site da A para equipe da vitalis Já não tinha muito como o Kenneth fazer alguma coisa, até tomou um pique bonito ali do Zayu, né? Num time favorável a ele, perfeito, favorável perfeito, ao e ao... melhor do mundo. Já foi duas vezes melhor do mundo. E ele que tá querendo o um jogo, viu, na para 19/9. Se na Vertigo. Não foi uma performance excelente, como é de costume aqui na viagem. Já começou e começou quente. Começou muito quente. Olha o timing que ele teve. Conseguiu sim, pegar sim. ali no lançamento. Mais uma Smoke vez o. E o Kael, o olho Braga. direito, né? Kael falou o seguinte: Napa, a G2 ganha essa série. Pode colocar na minha conta. Ai, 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 ai. Vocês estão querendo zicar demais, senhores. Vocês estão sendo a zica. Caiu o Kyojin nas mãos do Nico. Tinha molotov ali para cima. O Zayu foi queimado em partes. Um quarto da vida dele já foi embora. Tá com 75 de vida. Sobe o Apex pela região da ligação. Nossa, conseguiu pegar o KNS. KNS disparou tiros. Alfou um pouco a vida do Apex. Agora toma ele. Tiros também por ali da caixa de fogo. É obrigado a recuar, faz a passagem para rato, tá olhando, lança molotov, avança de novo. Vai lançar a granada? Não, vai passar para L. Faz a passagem para o L, não lançou. De novo? Meu, meu amigo. Ele teve que olhar para o teclado. Mas aí o timing também da Smoke, né? Conseguiu ainda assim fazer a passagem pro o 5. A equipe da Vitality vem para um setup do Bombside da B. O Jax está muito bem posicionado. O vai abrindo, deu a cara o Shocks, recebeu tiros, disparou, queimou, não conseguiu matar. O Apex virou para cima do Jax. O Hunter derruba o Shocks, o Misuta desconta, faz a trade kill para cima dele, Jax. E aí, o Zayu tá cravado. Tem o Misuta que plantaram a C4. Olha para trás. Pega a eliminação do Nico. Fortíssimo, 2v2, Braga. A situação vai complicando. O jogo vai afunilando. A Manek também tá lá por trás. Temos um Zayu na van. Cravado. Cai o Missuta. Zayu para cima do Hunter, 1x2, pegou AK, 22 balas na mão dele. Dá tiros, dispara muitos tiros ali no meio da Smoke. Não consegue, lançou a flashbang e não chegou ninguém. Ponto da equipe da G2 Braga 12 a 9. E a falta do plant da C4. Exato. A economia ainda tá ok ali, né, Napa, para esse round. Mas vem aquele round de quebra, aquele round perigoso que hojeinha ainda vai ficar com uma boa economia, missuta Zayu, dependendo, né, se ele vai puxar a W ou não, pegou a W, então um round perigoso demais para a equipe da Vitality e a G2 com o um avanço de Nico e a Manek nas costas, né, em dois tempos praticamente, como a gente fala de execuções, o Nico avançou, pegou primeiro e o Amanek chegando logo em sequência. Deu um bom corte de, de rotação, um corte de expectativas até do Zayu. Deu muito certo, 2x9. Napa, um domínio forte da Vitality na região do meio, a gente sempre fala, né? Todos os mapas tem aquela região meta. A miragem é essa parte do meio, principalmente ali pela esquina. E aí você força uma rotação muito longa e o Apex Nossa. foi pego, meu amigo. O Apex foi pego, Braga. O jogo aqui tá complicado, porque mesmo nessa situação de vantagem, as equipes não querem fazer um setup mais defensivo, a mané que consegue levar os choques, pegou de costas o jogador que tinha C4, toma o HS e o Misuta, fica com 45 de vida, C4 vai chegando o Zayu caiu pro Hunter, Hunter tenta disparos no meio da caixa de fogo, não encontrou ninguém, a situação é complicada encontrou que o Kyojin caiu na mão do Hunter, 2v1 o Misuta tem que ser gigante consegue a primeira eliminação, tenta tiro que isso que pontaço da equipe da Vitality Braga Fala do Misuta, fala dele, quando precisou ele tava lá, Napa. aqui clutch do Misuta, foram três eliminações para ele, a primeira para cima do Amanek. O Amanek que cortou muito bem a rotação, né Napa, conseguiu fazer o drop da C4, puxou toda a rotação da sua equipe, mas o Misuta num clutch inspirado. 13 11 para ele, 12 a 10 no placar. E agora, round econômico. A Vitality encostou, hein? A Vitality encostou e o Talisson, meu amigo. Talisson, acho melhor você não mandar mensagem. Pra galera não te espotar por aqui, viu? E o jogo da Aguadicente vai ser no Gal, tá? Agora, muito eliminação. Que isso, Braga? Tá dando certo o econômico da, equipe, da G2. Eliminações ah, é de cada gaulesa. Olha só o Apex. Conseguiu a eliminação do Nico, mas tomou uma pedrada forte. Braga. A eliminação aqui não aconteceu. O Nico caiu no chão. 2v2 de novo. Zayu contra dois jogadores, porque o Apex, olha. Tem que ser milagroso. Zayu conseguiu. Olha o Jackson, onde é que tá. Olha a visão dele. Olha o raio-x como é que favorece a gente. Ele poderia ter avançado um pouquinho mais, que ele ia pegar o Zayu. O Apex de maneira inteligente já deu a volta. O plant é favorecido para quem tá na região do L. Ai. Aí o Jax está tentando sair, toma esse HS. Toma despercebido. Não vai pro round, tem que correr <laughs> pro rato. O Apex já sai correndo. Ele, eu acho que ele quer entender. Olha lá. Dá uma olhada. Ele tá onde? do tapete, ele tá indo pro tapete do B, talvez se o Jax corresse mas o Jax não tira o dedo do shift ponto da Vitality, meu amigo, começa Napa a pegar quase, fogo, quase que a gente zica, a zica do Talisson meu amigo Vitality tomou um belo de um susto ali naquela passagem pela região do L Napa foi quase, viu, quase a G2 trouxe esse round econômico e agora tem um armado Querendo ou não, perdeu o round, pede um pause, dá aquela pensada, aquela resetada no mindset. Mas não foi um round de, de todo ruim, né? Conseguiram tirar três armamentos e ficou por um fio pro Jax. Só que o Apex, muito inteligente a Lanico, deu a volta, fez o plant para a região do L. E aí já não tinha mais como o Jax jogar para poder ganhar o round. Bem demais o Apex, bem demais o Zayu. 12 a 11. Não. Hein, não, aqui não é eliminatória não. Aqui é a final da Upper. Jogo que poderia ser uma final de Major, senhores. Cinco estrelas para esse jogo. Quem perder aqui fica numa quartas de final moral, né, Braga? Vai ali para um Exato. chaveamento que seria para ser é como se fosse uma semifinal B, porque são quatro equipes que caem nessa nessa quartas de final as equipes que e venceram é a Lower é isso mesmo as equipes que venceram a Lower os campeões da Lower passam para essa quarta de final, e os segundos colocados, as equipes derrotadas da, da final upper, caem também nesse chaveamento, quem ganha na final upper apenas, apenas vai direto para a semifinal já tem vaga garantida na semifinal, portanto as duas equipes estão no playoff mas é interessantíssimo Ficar com a vaga da semifinal. E quer demais a Vitality. Mais um ponto, Braga. Na resenha aqui, eles encaixaram um round perfeito. Até o momento perfeito, né, Napa? Não, não vai pro round de equipe da G2. Não tem economia para isso. O Jax ainda tem 2.950. Ele que tá sempre fazendo esse econômico. Talvez para fazer aquele drop da WP pro QMS, que tá jogando bem. Tá negativo, mas tá não, jogando mas tá bem, jogando né? Bem. Tá nessa circ... Pô, ele fez Toda um quatro Exato. Ele fez um 4K. ficou muito tempo parado, sem essa emoção de jogar uma LAN, mas tá jogando bem, jogando bem Braga. demais. Eu, eu volta a falar, que chegou, hein? Volta a falar da vaidade dos jogadores. O cara que é o AWP precisa receber a AW e o cara que, é o, que joga bem e o que tá bem na partida precisa receber e coletar a K47, a M4, o Jack salvou ali o dia, viu? Apesar do dinheiro Alfou um pouco o econômico da equipe da Vitality. Entrada Exatamente, perfeita. Não. Dos dois jogadores aí, Kyojin e Apex, um double no entry. Timing, né? No timing, os dois jogadores conseguiram. Opa, tá vazando ali Ué, a conexão passou. down do Spec, hein? Hum... Hum... Meu amigo. É FNAPA? Eu ziquei a G2? Não. Olha, voltou, o Alisson voltou? voltou? Ih, Ué, voltou. Mas vo voltou. Mas voltou. Voltou 4x4, travando. O quase morto. Hein? É, voltou travando também, viu? Não voltou 100% não. Aqui tá rodando. Tá, tá rodando, rodando liso, Leonardo. Começou, voltou a rodar liso. Aqui deu uma leve travada ali na movimentação do Choques. Muito avançado, meu amigo Hunter. Você não conseguiu ver o Zayu. Ele tava na base CT, spotou a C4. Vai dar confiança talvez para uma Amanek subir? Não, a tem fica parado. E deu um parado. barulhinho de chat ali, viu, Napa? Deu um barulho de se chat. Hack, vamos... é, Talvez... É vai ter alguma... Talvez o admin aí da partida já, ter, já tenha programado um pause técnico, né? Para fazer esse ajuste. O complete da G2 é um God? Na verdade, ele não é complete. Ele ainda é contratado da equipe, tá? O... Tava no tal? banco, né? Ele estava no banco. Ele voltou aí por conta do Nexa ter problemas com o visto e não ter poder. Não, Pod... não poderia ter ido para a Suécia, né? De maneira ilegal. Aí fica F, né? Pô, pego. tem toda aquela tramitação, toda aquela burocracia. Praga, hum. Vitality vai pro plant da C4, mais um Plante é realizado. Aqui não tem debate. 13 Vitality, 12 G2 a situação da G2 é complicadíssima e logo depois dessa partida, se acabar em 2 a 0 para Vitality, teremos Fnatic e Gambit a final da Lower do chaveamento B, galera. É uma final importantíssima. É final essa que é interessante para essas duas equipes também, hein, Braga, porque o primeiro, o segundo do grupo B, vai jogar contra o, prim... contra o terceiro do grupo A. É? Então, ali, ó. VP e GodSaint jogam contra aqui quem vencer. Aliás, quem perder. É isso? Exato. GodSaint é isso e VP... Não, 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 não. Perdão, não, perdão. Pera. e VP jogam com quem ganhar de NiP e Liquid. E Fnatic e Gambit, quem vencer, vai jogar com a equipe que aqui perder. Agora sim, agora sim, Braga. Exato, e lá exato, do outro é lado, complicação para a equipe do professor, hein? F, Braga. 14-11, equipe da NIP. Nem tô com a aba aberta, viu, Napa? Nem dá pra falar que eu ziquei. Não tô acompanhando de verdade pra não zicar, porque a minha zica, pra quem não conhece, a zica do gal não é nada. E olha, Napa, eu comentei sobre isso. Justamente sobre esse domínio da região do meio da equipe da Vitality. Dominando, dominando muito bem. Não dá espaço para G2. E aí já pega muita informação. Agora pode escolher para que ponto ir. Nossa. então conseguindo fazer essa passagem para o Agora o Nico rasgando o Apex. Rasga o Apex. Consegue ali a igualdade numeral de jogadores. Toma, shots Tem gente nas costas. Ele não viu o Misuta, não deu clear. Emocionou o Hunter. Conseguiu eliminar o Shocks, mas ficou emocionado. A Manec tá na região do palácio. No tapete do A. A passagem do Kyojin. Não tem a C4. A C4 tá na mão do Zayu, Tá No sanduíche. Vai ser eliminado. Cai nas mãos do Amanec. E agora o Nico consegue eliminar o Misuta. A partida começa a se tornar muito interessante. 13 a 13, Braga. 13 a 13. A G2 salvou aqui a sua própria economia. E é isso, e deixa a Vitality na situação de quebra econômica logo, num 13 a 13. Napa, isso aqui vai ficar uma loucura, viu? Vai ficar uma loucura, porque aquele round de visito para a equipe da Vitality, alguns assim podem dizer. A gente pode ver ali no canto esquerdo inferior, ó. Quem tem mais é o Apex com 1.900, não tem tanta economia. E se perder aqui, vai azedar, viu? Vai azedar porque praticamente hum, ele hein? Rambuco. E o 15 ponto da G2 encaminhado. o Zayu tá muito além. O Zayu tá em outro mundo. É fora da curva. 25/12. Se a equipe da G2 perder aqui, Braga, FG2. F é, para os dois lados, né? os dois lados. Na verdade, Braga. O 14 para G2, G2 não vai favorecer tanto a Vitality por conta da angariada que eles tiveram. E aí a Vitality vai ter que escolher em jogar em full economia. Vai ter que ceder o 15 ponto. Se não ceder Exato. e jogar forçada, aí pode deixar a partida empatada. Mas para a equipe da G2, aqui. Perdendo esse round, mesmo o Jax com um de economia, Nossa. vai ter que guardar. O Nico dá uma balaça, uma pedrada para cima do Misuta. 3v4. O Jax. As mãos do Jax. Caiu. Não tem round. Tem que guardar, porque o Jax vai receber. talvez dano aqui. 2,400 na economia. O loss bônus deles é de 2,400, Braga. Ou 2,900 na perda desse round. 2,900 na perda desse round vai ter dinheiro para trabalhar ainda a equipe da G2. Então Ico e Hunter os primos têm que fazer a coleta dos seus armamentos e da sua vida. Não pode também a equipe da Vitality sair para caçar. Ponto da Vitality Braga 14 Vitality 13 G. É na eu avisei. Eu avisei que isso aqui ia ficar uma loucura. Agora os dois times fazendo conta, né? Posso, não posso caçar, posso ir para o round, posso tentar tirar armamento, mas já sabem que não pode caçar, né? A menos que encontre algum jogador da G2 dando um vacilo, Napa, meu amigo, azedando para a equipe da G2. É o round da partida. Se perder esse 14 round que a Vitality tem agora em mãos. É o 15o e o provável último round do jogo, já que a economia não vai estar tá lá aquelas coisas. E o Jax perdeu uma K-47, né? Um armamento muito importante Exato. pro lado CT. É o jogador com mais economia, né? Sim. Mas aí todo mundo tá com armamento. O KNS volta até a W. O Jax sim, sim, sim. deve ter dropado para alguém ali. Acredito eu. que uma M1 pro, pro Manek. O que esse que tá com pouca economia, deve ter dropado a WP pro KNS. Então, uma situação complicada. KNS faz a primeira eliminação pra cima do Misuta. Funcionando a WP dele. Lança uma flashbang. O Apex faz ali aquele anti-flash para não ficar totalmente cego. Dá aquele, só aquele clarão, aquele pisque. Olha só. Lançou a Smoke. Não teve o timing para comer essa Smoke. Ele virou de costas. Ele virou de costas. os Zayu desconta para cima do Nico. 3 contra 3. A situação que era boa começou a ficar horrível. E o KNS deu uma balaça na cara ali do Apex. Hunter fazendo a passagem. Pega o Kyojin. A situação era de igualdade. Cai para 3 contra 2. A equipe que joga de terrorista. Joga do lado do atacante. Precisa fazer a passagem e pegar C4. O Shock está com cara de pá. O Zayu também. Está muito sério. Parece que está um pouco mais tranquilo. O KNS agora deu aquela olhada... Pra câmera, já tem duas eliminações. Ele e KNS. Será que vai sair mais duas? Será que ele vai conseguir? Tá mirando só na espreita, Braga, só na espreitinha. Abre o olho direito, vai fazendo abertura. Já começou a ficar muito aberto. Toma, Zayu, toma, Zayu. Tem KNS, tem que respeitar a história. Faz eliminação para cima dele. O choque já sabe onde tá, mas tem ali, ó, Hunter. Olha o Hunter, dá uma olhada. O Hunter vai fazer a eliminação. Um uh, meu amigo quase. Mais três eliminações para o KNS. Um monstro. Fala do Valorante aí. Fala dele. Ele é rápido, Fala. gente. Ele é rápido. Fala dele. Ele é muito rápido. Não duvidem desse jogador. Ele não vai. Nossa. Difícil. Difícil. Se ele quiser, ele volta para o CS. E fácil. Jogadaça Joga demais, dele. Né? Jogadaça. Braga, comentários com você. Joga muito. Faz muito tempo que tá parado, né, Napa? Quase um ano, ou mais de um ano, se eu não me engano. Mas por volta disso. Mas é o mago, é o bruxo. Não tem como duvidar do QNS. É um monstro. É uma lenda do CS esse cara. Não pode duvidar, não pode dar mole pra esse cara. Assim como tem do outro lado o Zayu. A G2 tem a presença de duas máquinas. De jogar Counter-Strike, KNS e Nico, e Napa. Vitality escolheu forçar, então. Escolheu forçar, hum. não quis dar o 14 ponto pra equipe da G2. 15 Round né? pra equipe da G2, exato. 15 ponto. Round pra equipe da G2 fechar a partida, viu? porque não vai ter economia. Vitality. Situação complicada, o Nico consegue fazer os disparos ali na noção, na Esperi, para cima do Apex. Apex, esse também que é um grandioso jogador e cresceu muito nessa volta das lances. Tá jogando demais. Praga, mais cedo a gente vê que ele é o top rating do campeonato. Olha o Nico, ziquei ele, sem querer. Desculpa, Apex. Mas acontece. É a zica do Caster. Campeonato com Zayu, Shiro, é, Nico e o Apex liderando no quesito rating. É. 2x0 Taco. 2x0 NIP? F? F F, F, F. 16 a 12 16 a 12 Braga. F, pro professor. Encontra a amargura na derrota a equipe da Liquid. E aí? O que, que vai acontecer agora com essa equipe da Liquid, hein? O professor falou que voltava para os Estados Unidos se aqui perdesse, né? Se não continuasse no campeonato. Porque tem uma janela de uma semana, né? O campeonato vai até semana que vem. Ontem ele revelou que ficaria nos Estados Unidos, voltaria para os Estados Unidos e depois iria de volta para a Europa para jogar a Blast World Finals, outro campeonato e a última oportunidade do ano para a gente ver aí o Counter Strike de mais alta qualidade. A Blast que é daqui 10 dias, né, Nata? Daqui 10 Exatamente. dias se iniciar a Blast. Então o professor aí deve voltar para os Estados Unidos. E depois, na próxima semana, volta. E aqui, Braga? Guardaram, hein? Guardaram. Na resenha, eles guardaram. Guardaram. Não teve ação para a equipe da Vitality. 15-G2, 14-Vitality. Último round do tempo regulamentar, Braga. Olha a cara do Eita, Tio Tex. Eita, rapaz. Chutou, né? Tio Tex chutou. Meu amigo... Era um round complicado pra Vitality, né? De se pensar na compra ou não dos equipamentos. Decidiram forçar, guardaram duas a casa e agora a Pex joga como Scout. Isuta e Kyojin. Nossa! Nossa meu amigo, cadê? Que ué. isso? Três! Alô? Joga naquela! Joga naquela, garotinho, meu amigo! Meu amigo. O Pinturação último o round complicada. não faz isso. Nossa. É complicadíssimo a situação da equipe da Vitality, porque vai sofrendo a derrota um a um. Muito provável o marcador. São cinco jogadores vivos. O Apex tem uma. Agora uma AK-47. O Misu tá Tem também a AK-47. Situação complicada O que é avançado no palácio, pegando informação, tentando ouvir. Isso demais a Vitality. Difícil a situação, que foi? aqui foi né Braga, aqui é um a um, que vamos foi? pro terceiro mapa, vamos de inferno, né? Ou o milagre pode acontecer para a equipe da Vitality, não, QNS, leva o Apex, já fez as vistas do Misuta e onde ele estava, tem o um spot, vai tentar a subida para a janela, vai tentar passar, opa, conseguiu ver o Jax, e aí Braga, ponto e mapa! Da equipe da G2 1 um a 1 um, tudo igual Tudo igual Dois mapas em 16 a 14 Napa Dois mapas apertados, pegados Meu amigo Complicado, hein Pode ser que uma derrota dessa forma Possa abalar a Vitality Dessa vez Napa, vamos com aquele rápido intervalo o tribo não sai daí, a gente já já tá de volta Até já já, tribo